lançamento da música do JJ hoje no Vale da Trilha de Canela. Thank you.
Thank you.
cara mais lindo da trilha aqui, ó. Aonde? Aonde? Aqui, ó. Bom dia, tudo bem? Bom dia, bom dia. Hoje sem geada, né? Hoje não tem geada, né? E como vai ser a trilha hoje? Vá pela chuvinha, assim, pela chegada aqui do lugar vai ser barro, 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 água, água, água. Quem não trouxe calça plástica vai se molhar. Bom dia.
passar por cima do meu Robocop aí. Devagar, meu filho, da filha! É, isso aí.
Vocês desviaram! Thank you.
aí daí me diz. Tá vindo, que eu logo já vou logo atrás de ti. We'll be right back.
E o friozinho? Tranquilo? Bom, vamos, vamos. Vamos lá. Tucanos. Tucanos agora, dia 22 e 23 de setembro, né, gurizada? Esperemos todos lá. Tá show, tá top a trilha esse ano. Tá, gurizada? Todos convidados. Pode ir!
dois? Tá, agora vai lá, faz isso aí que eu faço a foto. Aí, Vitor. Dá um peixinho pra baixo agora. Hoje não tem. Tem um subidão forte agora aí pra frente. Hoje ele vai ficar. Momento da vista feliz e Calma, calma, calma. Vamos lá.
vai? Vamos parar! Tem uma pedra, tem que vir por aqui, ó. Embaixo do cardan é foda, né? Sim. As gaiolas, a maioria pararam por causa disso aí. Tamo aí pra se ajudar aí, ó. Ah. Não vamos deixar ninguém mal aí, isso aí, ó. Ah, quem faz off-road é isso, é né? É isso aí, tamo aí. Vamos lá. Entra ali, ó, no brejo ali, ó. Ô, tu quer segurar aí o trator te leva até lá em cima? Subir? Vai subir? Não vai. Não, ele vai consertar e ele vai subir. Ai, mano.
É bobo. Meu amigo aí, ó, não posso deixar ele passar sede, senão ele não me faz filmar de boa de mim. Thank you.
Filmar o que, cara? Ah, aconteceu uma colisão aqui, meu. Tem dois, né? Eles ainda se atrapalham. Ah, que... não tem mais o que filmar ali. É. Ô, nego, o que aconteceu aí? Conta aí, nego. É só quebrar e atolar, alguém vem te filmar, cara. É. Sério? Lá no banhado, passando. Não, aqui ninguém quebrou, ninguém atolou. Vocês aqui foi batida. É, foi um erro de cálculo. Erro de freio. É, só tem, de pedal, só tem dois pedal e ele se atrapalhou. Gente, vai ganhar.
Qual é o nome dele, ô? Secretário! Ô, tá Thiagão! Ô, Thiagudo! Ô, Thiagaço! Onde é que tu tá, animal? Tá, o que que tu vai levar aí, uns 20 minutos? É, essa gurizada. Ah, não, então tá tranquilo. Deixa eu fazer aqui, eu vou começar tarde então. Ô, Japão, quantos já tem aí? 18. Não, não, mas quantos tem aí já? Sai pra rua e conta, Tanso. Homem brabo. É o... Vou pegar carona com ele. Segura aí.
tá calmo hoje. Nem me viu, né? Ainda não. Aonde vocês estavam? Aí, Deco. Eu tava na trilha, né, Deco? Aqui comendo, ó. Ah, não, não posso mais filmar, ela é mulher casada. Ah, agora pode. Tudo bem? Bom. Que merece. Caneco. Oi, meu Tobias. Oi, tudo bem? Vamos que vamos, né? Tranquilo? E agora a parte da tarde? Agora o bicho pega. Até agora é só passeio. Você vai ir? Segura, fica ali, ó. Thank you.
Escondida na nuvem? Eu tô escondida nas nuvens? Vocês estão escondidas na nuvem?
uma pegadinha do espaço aqui pra dar uma empurrada, vamos ver se ela vai. Tem. Não, não, dá uma batidinha lá. Entendeu? Entendeu? Respira pelo nariz e solta pela boca. Aqui, tá lá em cima pra subir. Ah, é longo mesmo. É lá. É longo. Como é que o Dudu subiu? Ele subiu aqui, ó. Tá trepando por cima ali, ó. Ali. Posso segurar em mim. Ficou de preferência a perna. Thank you.
dianteira! Tá sem dianteira! Thank you.
exagera. Não, não, vai me patinar. Ali? Sei, Deco. Tem uma chegada. Desafio! Desafio tá cumprido. Olha o desafio. A Dani tá petrificada. Olha o desafio. Olha o desafio da moto. A Daniela ganhou! Vê se o Alan não tem, o Alan acho que tem uma curta. Ô Alan, tem fita menor? Ah, tem suja a fita. Uma curta? Só que eu quero comprar você na noite. Thank you.
bomba, bomba, militares sabe bomba, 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 sabe bomba, bomba. Concentração, sou terra, morro,